Fala galera, beleza? Vídeozinho de hoje, vamos mostrar nossas novidades, tudo que chegou. Pensa tanto que eu tô feliz. Deixa eu mostrar uma curiosidade aqui antes. Olha como tá minha cachara. Apareceu com algumas manchinhas escuras de novo. Ela já fez isso várias vezes, já chegou a ficar bem preta e voltou pro normal. Olha lá. Deixa eu mexer na tampa aqui só pra fazer ela nadar. Vou nem cortar o vídeo, quer ver? Ela escuta o barulho aqui, ela acha que vai alimentar. Ó. Apesar de que eu alimentei hoje, ó, tem uns lambaris aí ainda, mas mexeu na tampa, ela já começa a sair pra procurar comida. A gente conhece os peixes, né? Olha isso. Galera, olha o tamanho que tá esse peixe. A cabeça dela é meu palmo, só a cabeça dela. Tá muito grande. E aí apareceu aí com essas manchinhas, ó. Espero que não continue a evolução do preto e volte a ficar branquinha de novo. Mas enfim, o videozinho de hoje não é pra isso. Bora ali que eu vou mostrar duas novidades que chegaram. Bora lá. E tá aí, galera, nossa surpresa, ó. Olha só que top. Nossa crossback. Olha que coisa mais linda. Meu Deus do céu, tô apaixonado. Galera, mas ela veio um pouco pequena. Ela tá com uns 40 centímetros. Acho nem isso, nem isso. E assim, questão de estrutura mesmo. Ela é bem, bem fina, bem, bem pequena perto das outras. Então eu fiquei com medo de colocar ela lá no aquário principal. E acabei deixando ela aqui. Engordar ela um pouco. Ela perdeu um escaminho ali, ó, logo logo recupera. Esse aqui, galera, eu trouxe lá do aquário principal. Ele apanhou muito lá. Os fogos deu nele. Quase que eu perdi esse peixe. E eu trouxe ele. E tá aqui. E a outra encrenca tá ali, ó. Olha só que massa. Tartaruguinha albina. Deixa eu pegar ela aqui pra vocês. Deixa eu pegar ela aqui e filmar pra vocês verem, galera. Que bichinha mais maneira. Ai, a bichinha é braba. Não quer que eu pegue ela, não. Tá aí, ó. Deixei essas mídias aqui pra ela subir e respirar, galera. Pra ela ficar mais à vontade. Toda hora ela sobe aqui em cima, respira, escora aí. Tá aí, olha que massa. Só que ela tá bem pequena, tá com uns... 6 centímetros aproximadamente, 7 centímetros. Então vai demorar muito ela ir para um aquário maior. Provavelmente logo logo eu coloque ela ali junto com os Bahia Gold. Eu pus ela aqui agora para ela se dar uma adaptada. Logo logo eu vou arrumar a caminha dela lá para ela subir e respirar também. Muito massa, né? Tá aí. Tô dando ração pra ela, filezinho. Ela come os gulpezinhos aí, ó. Tá bem esperta. Olha que massa. Sempre quis ter um peixe assim. E eu sou muito apaixonado nos albinos, né? Então, tá aí. Mais um albino aí pra gente. E essa aqui é a minha paixão. Eu sou apaixonado em crossback. Das aeroanãs importadas aí, a que eu mais gosto. Eu sempre falo a Supreme Red muito bonita, mas precisa de luz vermelha, como eu não gosto, então... Olha isso. E se eu conseguir fazer meu tanque, muitos desses peixes aqui vão para o aquário principal. Ela vai para o principal, a dourada vai para o principal, o lepe vai para o principal. Se eu conseguir fazer o tanque grandão lá. Aí vai mais algum borboletinha desse. Olha, esse peixe tá muito bonito também.
top, né? E aqui tá aí as arraias, olha, olha que arraia, galera. Olha que peixe bonito. Alguns foguinhos aqui. A maioria saiu. Olha isso. Só para dar uma passada, como estão aí nossos Bahia Gold. Aqui esses com defeitinho no apérculo. Olha. Acho que vão ficar bonito. E aqui, 5 filhotinhos de borboleta importado também, comendo uns gulpezinhos aí, ó. Bem pequenininho. Todos importados. Vão ficar bonito, se Deus quiser. Parece muito com esse, só que esse tem defeito também no apérculo, ó. Mas é um peixe muito bonito. Se não fosse esse defeito aqui, esse peixe estava no meu aquário principal. Muito bonito. Vou soltar ele. O dia que eu for na fazenda, eu vou levar e vou soltar. Beleza? Espero que vocês tenham gostado. Vamos atualizando aí agora. Se Deus quiser, logo logo tá no principal. Crossback. Valeu, galera. Fui.